Humano repugnante. A voz do Billy mudou. A Chloe é a mais nova. E ela é bonitinha. Opa, um sorvete. Um sorvete, um sorvete. Não, um sorvete. Quando o Nildo bate no look, ele tem dó? Mas é a melhor pergunta de 2019 pra mim. Esse Dark Lord, sabe quem é? É a Phoebe. Sim, é a Phoebe disfarçada. Voz de computador, né? É voz de computador, velho. Se ela editou a voz. Se ela editou a voz. De quê? Nossa, aqui é a prova do coelho. Do Bom Dia e Companhia. Eu vou baixar o jogo de Sonic. Pra me jogar. Eu tô preso igual numa casa de coelho. Como? Como a Shelby foi sober os poderes da Phoebe? Aquele cinese. Sou Max Turner.
Morreu, ué. Ela é sim, mano. Valeu, Lucas. Tá meu brother, mano. Eu tô aqui gravando pro Bomberman 1. Só vou jogar só esse primeiro mundo aqui. E vou desistir depois. Opa, bom relógio. Ai, filho da puta. Tá bomba. É o inimigo aqui com as bombas. Opa, abre o relógio. O Lucas tá jogando um jogo de hentai, velho. Mano, esse B tá ruim. B. B. Tô, velho. B. Zerra. B. Nado. Que dólar pra deles. O colo tá bonitinho, né? Ou ele é feio? A minha coisa boa de ser bom é ser mal. Link! Já posso cair a nova temporada de Thunderman. Oi? É mais uns episódios não, porque você fica toda hora assistindo YouTube. A voz do Link é a voz do Charles Emmanuel. Tu não conhece não o Charles Emmanuel? Ele é o melhor dublador daqui do Brasil. Ele é ele que dublou o Rigby. E o Mutano. Eu tô ruim hoje, não tô, Bernardo? Que duivo mesmo. O Colosso tem um bom dublador, não tem? Quase o bicho ali tá certo. Eu sou um pirata. O Lucas tá jogando lá um jogo hentai mesmo. Um jogo hentai não, um jogo etch. Vamos chamar de hentai. Hoje eu tava assistindo X-Men Evolution, mano. Que desenho eu gosto demais. Eu sou Mutano. Mutano não, sou Noturno e Wolverine. Namora com ela. Namora com ela. Ou tu não quer? Ah, a Chloe tem 5 anos. A Chloe tem 5 anos. E lá, o quê? O personagem que eu não gosto. O personagem que eu não gosto.